Pois é, galera, vamos para a votalhada final aqui, hein, votalhada final das 21, e tá dando um empate aí entre Felipe e Dona Geni, praticamente um, é, um, um por cento aí de diferença, mais ou menos, um, um e meio por cento de diferença aí, o Felipe tá com 16,4%, e Dona Geni tá com 17,40%. Enquanto aqui na frente está o Caio com 41, o Lisiane com 24, 309 votos. Essa enquete final aqui, sites: Twitter, YouTube e outras redes sociais. E é isso o resultado. Eu acho que é o que eu pensava mesmo: está entre Dona Geni e Felipe. Porém, eu acho que Dona Geni vai ser eliminada. Eu acho, é achismo, né? Achismo. Posso estar enganado, mas eu acho que a dona Geni está tá perigando ser eliminada aí sim. E ali o Caio ali liderando né, as enquetes. E você salvou quem? Caio? Dona Geni? Felipe? Lisiane? Já deixa nos comentários aí para mim saber.